ciclovia! A favor da ciclovia! Já perdemos inúmeros! Já perdemos inúmeros! Amigos! Amigos! Mortos! Mortos! Vítimas de trânsito! Vítimas de trânsito! Da intolerância! Da intolerância! No dia a dia! No dia a dia! Ocuparemos nosso espaço! Ocuparemos nosso espaço! E se não tem ciclovia! E se não tem ciclovia! Ocuparemos a rua! Ocuparemos a rua!